O meu problema começou, tinha uns 8 anos de idade. E ao longo da minha vida as coisas foram acontecendo e não pararam mais. Tive assim uma violência sexual com 8 anos e foi dos 8 aos 10 anos. E depois da fase adolescência e adulta foram ainda acontecendo esses episódios. E eu não consegui entender o porquê, porque eu nunca tinha uma certa reação para tudo isso. E com isso, ao longo do tempo, foi acarretando alguns problemas psiquiátricos, onde eu tive que fazer 10 anos de tratamento. E eu era uma pessoa muito fechada. Não tinha muitos amigos, não era muito de conversas. E para arrancar alguma coisa de mim, os profissionais tinham que ser muito profissionais mesmo, porque era bem difícil. Foi dentro da família e fora da família também. Eu tinha muito medo da minha mãe, para estar conversando com ela abertamente, que ela sempre foi uma mulher fechada, sempre gostava das coisas corretas. Então não tinha aquela liberdade de chegar e contar algumas coisas que estavam acontecendo comigo. Era sempre na base da briga, na base daquela coisa de que fiz uma coisa, apanha. Não tinha aquela liberdade de chegar para ela e conversar. Então passei sempre por momentos sozinha, aguentando aquilo tudo sozinha, até que eu conseguisse me abrir com alguns profissionais para estar me ajudando. Meu nome é Maria Isabel, eu sou psicóloga, terapeuta de família e coordeno o projeto Recriando Vínculos, no SOS Ação Mulher e Família. Esse projeto trabalha com crianças e suas famílias que vivem em situação de vulnerabilidade social ou vivem a violência intrafamiliar, né? E essas pessoas chegam no SOS encaminhadas por várias instituições da rede socioassistencial e elas chegam muito fragilizadas. Por quê? Geralmente essas crianças estão vivenciando violência psicológica, ou seja, quando o caso a violência se dá entre os cônjuges ou os pais dessas crianças, elas estão assistindo essa violência no dia a dia, com agressão física ou verbal. Nessa época começa já a aparecer esses sintomas na escola, né? Essas crianças que têm no meio familiar essa indisponibilidade dos pais, essa dificuldade do relacionamento. O primeiro sintoma aparece muito na escola, ou elas vão ficando muito agressivas, ou elas vão ficando apáticas. Esse projeto tem como finalidade quebrar o padrão da violência e fazer um trabalho preventivo com essas crianças. Chega, por exemplo, uma mulher e a queixa dela é que os filhos foram vítimas de violência. Então, as crianças que foram vítimas de violência recentemente, ela tem umas características, por exemplo, essa criança não vai dar muita risada, não vai brincar, não vai ser espontânea, não vai interagir com outras crianças. Vai ser uma criança mais acuada, né? Então, a gente conversa com a mãe, a gente faz uma anamnese e tal, faz um trabalho com a família de origem dessa mãe e tal. Mas tem outro grupo, nós trabalhamos numa equipe multidisciplinar, somos profissionais voluntários, e um grupo fica com as crianças e outro grupo fica com os adultos. E a gente interage o tempo todo. Qualquer informação dissonante ali, uma já passa para outra, presta atenção, foi contado isso, tal. Quando a fala da mãe, que as crianças sofreram isso, que está muito difícil, tarará, e a criança está no grupo dando muita risada, inteligente, jogando, tem alguma coisa que está errada, que não bate. Né? Então, por isso que é fundamental esse trabalho familiar ao mesmo tempo. Por isso que é bom a gente ter o adulto e ter a criança, né? Às vezes o discurso do adulto não bate com o comportamento da criança. Quando eu resolvi me separar da minha mulher, né, que eu saí de casa, passou uns 30 dias, ela viu que eu não, que a minha decisão seria essa, eu não iria voltar mesmo.
Aí ela foi na delegacia da mulher, abriu um inquérito policial de estupro. Aí entrou com advogado, pediu a Lei Maria da Penha para poder manter eu afastado dos meus filhos e da casa dela um raio de 200 metros. E aí veio vários processos. Foi no conselho tutelar, levou meu filho de 5 anos, falou com o conselheiro lá que eu tinha aliciado a minha filha, que eu passava a mão na menina, levou a criança para poder falar também. E aí começou. Depois eu tive acesso ao SOS, aí fui no SOS participar das palestras, de atividade com as crianças. E assim, é o que eu estou passando até hoje. Há 2 vezes teve entrar em contato com ela para levar as crianças, mas ela já não levou. E assim, eu estou aguardando a justiça. Eu tenho uma dificuldade muito grande porque eu não posso falar com meus filhos por telefone, que ela não deixa. Eu não posso ir lá para mim pelo menos ver, que ela não deixa. A cada 15 dias que foi estipulado pelo juiz para mim poder ir lá pegar as crianças, já tem 2 visitas que eu vou buscar e só vem o menor, vem um filho, o outro não vem. Então, estou passando por essa dificuldade. Muito bom para mim foi que eu fui lá na vara da infância conversar com a psicóloga, foi marcado, e eu contei para ela realmente o que se passou, entendeu? E o que estava se passando. A mesma coisa aqui no SOS. Porque eu fui, me chamaram, eu fui e interagi com minhas crianças, a gente fez atividade, converso com eles, o que se passa. É um jeito de eu poder me desabafar, colocar para fora o que tá se passando. Eu acho um trabalho deles, um trabalho muito bom, por causa disso, que houve os dois lados e houve as crianças. Meu nome é Lucélia, né? Eu sou psicóloga e tenho trabalhado no SOS já há longos anos e tenho aprendido muito com as usuárias, né, da instituição. É muito interessante a forma como elas externalizam a sua dor, né, o seu sentimento de desamparo, né, porque algumas chegam assim, falam muito e se mostram agradecidas por alguém tê-las ouvido, ter entendido a sua dor, né? Outras chegam muito agressivas. Elas reproduzem lá conosco como elas se sentem no mundo, né? E se no mundo elas encontram somente a hostilidade, elas vão ter a externar também a sua hostilidade, né? Mas eu diria que assim, a experiência de desamparo prevalece, né? A falta de afeto na sua história, na sua infância, na sua adolescência, né? Então, o desamparo, a agressão dos pais, né? A agressão da família de origem, né? Assim, o fato delas terem testemunhado a violência entre os pais ou de elas próprias, quando criança, terem sido vítimas da violência desses pais, né? Então, diferentes formas de violência, né? Seja a agressão física, propriamente dita, seja o abuso sexual, seja a negligência, né? Experiências assim, de profundo desamparo material e psicológico, e que se tornem mulheres inseguras, né? Temerosas de enfrentar o mundo, com baixa confiança em si. E nessa situação, elas se vinculam a um parceiro muito parecido com o modelo parental. Muito, assim, o parceiro acaba sendo muito parecido com o próprio pai. E tudo que elas conseguem fazer repetir experiências que já viveram. Experiências de seus pais, né, assim, de sua mãe. Então, ela viu a mãe ser espancada, ser humilhada, às vezes não o espancamento em si, mas a humilhação. Então, ela também acaba passando por isso e ela se sente impotente, incapaz de reagir, incapaz de dar um novo final para a sua história.
Eu vou comentar um pouquinho o depoimento da Maria desse vídeo. A Maria é uma mulher que representa todas as que a gente vê muito aqui no CAISM, na Unicamp, que procuram a nossa ajuda. E a gente, como está no serviço há alguns anos, algumas pacientes, algumas mulheres, a gente vê que retornam. Às vezes um ano depois, dois anos depois, sofreram uma violência, é feito todo o atendimento, um, dois anos depois elas retornam, novamente vitimizadas. E às vezes vitimizadas até com violências diferentes. No começo é por um agressor desconhecido, ou por pai, ou parente, e depois voltam numa outra situação. E a gente vê uma total falta de ferramenta dessas mulheres em lidarem com aquela situação e conseguirem superar aquela adversidade. Então, a violência não é sofrida da mesma forma por todos, né? Cada um tem uma reação diferente a uma vivência de violência. Depende da personalidade de cada um, do que a pessoa já viveu e tomou de exemplos, mas depende daquelas ferramentas também que ela aprendeu a desenvolver para se defender naquela situação, né? E algumas mulheres não têm essas ferramentas. E a gente vê que o grau de vulnerabilidade é extremamente alto. Então, por isso que a gente diz que os serviços de saúde mental têm que estar abertos, têm que existir para receber as mulheres que lidam com violência, qualquer que ela seja. Porque elas precisam de um acompanhamento transversal para superar as suas dificuldades, metabolizar aquilo e sair adiante, né? Uma outra coisa que eu queria falar, vocês viram que a Maria, ela é uma mulher já madura. E a gente tem mais ou menos 40% do nosso ambulatório é de adolescentes, são meninas de até 19 anos. A maior parte delas, 70%, com início da vida sexual numa situação de violência sexual. Que isso é extremamente danoso, né? Agora, é interessante que quando a gente avalia as adolescentes, elas chegam para a gente na primeira consulta que você faz a entrevista e pergunta como ela está, a gente até se incomoda, porque elas têm apresentado, não todas, mas em sua maioria, uma reação muito pequena ao estímulo agressivo. Então, elas chegam, você fala para elas, e aí, como é que você está e tal? Ah, tudo bem, está indo na escola? Tô. Você está comendo, está dormindo bem? Tô, está tudo ótimo. Parece que nada aconteceu com elas. E a mulher madura se comporta de um jeito diferente, ela vem toda debulhada, ela chora, ela está insegura, ela está vulnerável, ela está com sintomas de transtorno de estresse pós-traumático. Então, adolescente é uma mulher diferente, que a gente vai precisar focar esse grupo e estudar de uma forma diferente, porque nenhuma violência passa impune. Certamente, nesse primeiro momento, seja por já ter convivência com violência por muito tempo, ou ser vitimizada de muitas maneiras, aquela é uma mais e ela não responde, mas será que isso é geral para todas elas? Não deve ser. Será que porque essa reação psicológica e emocional vai vir alguns meses depois e a gente não está pegando até os 6 meses? Então, assim, é um foco de estudo que a gente tem hoje, de preocupação, de avaliar essas mulheres que são adolescentes para ver como que a gente consegue trabalhar e minimizar as situações no futuro.